Boa tarde, meus amores. Olha a tia Aline aqui de novo. Olha só, hoje nós vamos estudar mais um sonzinho novo. Semana passada nós vimos a família do M, não foi? Do Má, Mé, Mi, Mó, Mu e o Mão. Má de mala, Mé de mesa, Mi de minhoca, Mó de moto, Mu de múmia. Agora nós vamos ver, ó, o M depois da vogal. Como é que fica? Que som é esse? Então, lá na página 114 de vocês vão ter uma leitura para fazer do em, in, on, em, in, on, olha aqui, ó, P-O-M fica pom. Pomba. Vamos ler mais? Olha só. Campo, homem, bomba, tombo, tempo, carimbo, assim, bom. Impossível, jardim, tambor, atum, rampa, símbolo, sombra. Percebam que o M, ele continua mostrando o sonzinho dele, que faz assim com a boquinha, ó. Então, em, in, on, em, in, on, Então, prestem atenção, tá certo? Aqui, ó, tia Aline trouxe mais palavrinhas com esse som. Bombom, sombra, tromba, bambu, tampa, campeão. Façam aí no caderninho de vocês, que vocês já pegaram lá na escola, que a tia deixou lá disponível para vocês, uma lista com 10 palavras com em, in, on, certo? E mostrem pra tia. Aí no livro de vocês vão fazer a leiturinha, ó, a tia Aline vai ligar, e tia Ruane, para saber dessa leiturinha aqui, da página 114. Depois, na página 115, vocês vão fazer, ó, bem bonito, copiando, certo? A familhinha, o padrãozinho. Depois, ó, quantas letras essa palavrinha tem? A palavrinha ambulância, que está aqui de vermelho, ó. Vocês vão responder perguntinhas sobre elas, tá bom? Depois vocês vão responder do outro lado. Ó. Marcar um X na palavrinha que representou o nome da figura. Então, temos empada, ambulância, computador e tampa. E depois vocês vão escrever embaixo. Depois vocês vão completar aqui a cruzadinha, bem bonito. Certo? E por hoje é só. Eu quero ver uma letra bem bonita, bem caprichada, tá certo? Vou estar ligando para vocês, tia Ruane também. Então, façam a leitura. Lembrando do sonzinho. Em, in, on, em, in, on, Tá bom, meus amores? Um beijo.